Começamos hoje falando da construção da delegacia cidadã aqui na cidade de Londrina, que já tem licitação homologada, né, tudo certo, e deve concentrar quase toda a estrutura da 10ª Subdivisão Policial, que hoje depende de prédios alugados, né, assim. O Estado não anda muito bem das pernas, tem que alugar alguns prédios, não consegue construir uma sede própria, né? Imagino o preço que não deve ser, né? O problema é o seguinte, o terreno para construção não está liberado. Ainda tomado pelo mato, o terreno que fica na Luíde Amorese, próximo à Avenida Brasília, aguarda a liberação para o início das obras da nova delegacia de Londrina. Foi preciso fazer uma atualização no projeto, já que o levantamento de 2017 estava defasado. Já nos próximos meses, a expectativa é que o terreno esteja liberado para que a empresa que ganhou a licitação possa estar iniciando a construção da Delegacia Cidadã. Prazo contratual de 15 a 18 meses para que a empresa entregue a obra. Com exceção do Nucria e o 5º Distrito, toda a estrutura da Polícia Civil em Londrina, inclusive a 10ª Subdivisão Policial, depende de prédios alugados. Um custo que nem chegou a ser divulgado. Com a construção da nova delegacia, o primeiro objetivo é centralizar todos os serviços e atendimentos. Centralizando isso tudo em uma única unidade, entendemos que a população poderá ser melhor atendida, uma vez que ela sabe que qualquer demanda relacionada à Polícia Civil será localizada naquele endereço. A licitação foi homologada. A vencedora é uma empresa de Curitiba. A partir da assinatura da ordem de serviço, a conclusão deve levar de 15 a 18 meses. O projeto da chamada Delegacia Cidadã foi orçado em quase 9 milhões de reais. Além da centralização dos serviços, a promessa é de um atendimento mais humanizado para o público. Exatamente, o nome Delegacia Cidadã advém exatamente desse viés voltado ao atendimento, principalmente das pessoas em vulnerabilidade, como é o caso das crianças, adolescentes, os idosos, as mulheres. A delegacia terá um espaço especializado para cada uma dessas pessoas, bem como terá espaço para a OAB, terá espaço para a Polícia Militar, a Guarda Municipal, a separação de vítimas e seus agressores e também um tratamento muito especial em acessibilidade. Outro detalhe importante, que hoje em dia é de suma importância também, é o estacionamento, né? Nós temos dificuldade, as pessoas que vêm, procuram as delegacias, normalmente o prédio não conta com estacionamento. Isso tudo visa dar cidadania à população de Londrina.